Tem que ficar ouvindo tudo dessa Ruby. E mais, pra que você mandou buscá-la? Imagino que porque seja sua melhor amiga e que tenha coisas para me dizer. Oi. É pena que você não tenha telefone para ela ligar para você. Só que eu não tenho culpa por ter caído um poste na minha rua e eu tenha ficado sem linha, tá, Magda? Que foi, Bel? Qual foi a urgência? Eu precisava contar para você. O Heitor chega à cidade amanhã. Ai, que bom, Maribel! Não sabe como eu fico feliz com essa notícia. Então, amanhã eu vou conhecer o homem ideal. Ai, estou tão nervosa, Nana. Ai, seu namorado vai ficar encantado, porque pessoalmente você é muito mais bonita do que nas fotos. Ai, adorei essa aqui. Mas ela ainda nem estreou. Não, nem vou estrear. Pode colocar. Assim nós duas vamos com roupa nova. Legal, mas que bolsa eu levo. Eu vou buscar uma pra você. Tá, obrigada. Enquanto a Magda penteia o meu cabelo, né, Magda? Eu não entendo por que é que você vai ao aeroporto. Pra que se arruma tanto, hein? Você tem medo que eu vá ofuscar a sua menininha? Ninguém vai ofuscar a minha menina enquanto eu viver. Au! Ai, como tá embaraçado o seu cabelo. Peraí. Me deixe em paz. Passageiros, calma, Maribel. Você está muito nervosa. É que eu não contei a ele da minha perna. Não teve coragem? Mas ontem demoramos tanto para escrever um e-mail. Senta. Eu sei, mas é que no último momento eu desisti de mandar. Pensei que se ele não me quiser, o terei visto uma vez pessoalmente. E não vai ser muito pior se te deram fora cara a cara? O que acha que ele pode dizer? Eu não sei. Mas agora é hora de saber, né, amiga? Eu te desejo sorte. Eu vou indo para que vocês possam conversar a sós. Não, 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 não. Quem sabe se você o receber e contar.